Hoje vamos comentar uma questão de direito civil do tema responsabilidade civil. Vamos ao enunciado da questão. Durante 10 anos, empregados de uma fabricante de extrato de tomate distribuíram gratuitamente sementes de tomate entre agricultores de uma certa região. A cada ano, os empregados da fabricante procuravam os agricultores na época da colheita para adquirir a safra produzida. No ano de 2009, a fabricante distribuiu as sementes como sempre fazia, mas não retornou para adquirir a safra. Procurada pelos agricultores, a fabricante recusou-se a efetuar a compra. O tribunal competente entendeu que havia responsabilidade pré-contratual da fabricante. A responsabilidade pré-contratual é aquela que: alternativa A, deriva da violação à boa-fé objetiva na fase das negociações preliminares à formação do contrato. Alternativa B, deriva da ruptura de um pré-contrato, também chamado contrato preliminar. Alternativa C, surgiu como instituto jurídico em momento histórico anterior à responsabilidade contratual. Alternativa D, segue o destino da responsabilidade contratual como o acessório segue o principal. Então, você sabe a resposta? Pense um pouco e releia o enunciado se achar necessário. Aguarde 30 segundos. Ou, se você já souber a resposta, clique em uma alternativa e veja o comentário. A alternativa B. Esta alternativa está incorreta, pois a responsabilidade pré-contratual pode ser arguida até antes do pré-contrato, na fase de negociações preliminares. Opção descartada. A alternativa C. Não surgiu antes da responsabilidade contratual, pois a responsabilidade pré-contratual é um instituto jurídico recente, pendente, inclusive, de várias divergências doutrinárias. Logo, a alternativa é incorreta. A alternativa D. As responsabilidades contratual e pré-contratual, de fato, têm em comum o princípio da boa-fé objetiva. Contudo, são constituídas de regimes jurídicos distintos. Por isso, esta alternativa está errada. A alternativa A. Sim, pois diante das conversações preliminares, já existe obrigatoriedade de agirem os pré-contratantes com confiança, lisura, comprometimento, sinceridade e honestidade. Assim, a responsabilidade pré-contratual também obedece ao artigo 422 do Código Civil, ainda que este não contenha a locução antes da formação do contrato. Esta é, assim, a assertiva correta. Gostou? Não deixe de compartilhar e se inscreva em nosso canal. Até a próxima!